Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é 11 de janeiro de 2016, segunda-feira. Esse é o verbete de número 3.629, 5 páginas, 46 logias, 14 máximos. O tema é Aprendizagem Híbrida Conscienciológica, especialidade Parapedagogia. Quem escreveu esse verbete é o professor José Soares, que está aqui. Já é o segundo verbete, né, José? Então vamos conhecê-lo. José Soares é graduado em Música, especialista em Arte e Educação, é mestre e doutor em Educação Musical brasileiro, natural de Montes Claros, Minas Gerais, tenepcista desde setembro de 2015 e organizador do livro A Formação do Professor de Música no Brasil. Então vamos agora à definição. A aprendizagem híbrida conscienciológica é o ato, processo ou efeito de a consciência, homem ou mulher, assimilar os conceitos interassistenciais, tarísticos, cosmoéticos e cosmosvisiológicos da ciência conscienciologia, através da combinação de recursos instrucionais presenciais e à distância, propiciando maior flexibilidade na alocação de espaço e tempo. Em pensenologia, destacamos o holopensene pessoal da autodidaxia, a autopensenização aberta à aprendizagem, o holopensene pessoal da reeducaciologia, os rastros pensênicos das comunicações online. Em fatologia, destacamos a priorização na escolha dos cursos conscienciológicos, o ambiente intrafísico facilitador da apreensão dos temas conscienciológicos, os fóruns online para fomentação de discussão e debates, as instituições conscienciocêntricas agregando a educação à distância ao ensino presencial, a prova geral de conscienciologia e o currículo conscienciológico pessoal. Em parafatologia, destacamos o campo energético instalado durante o estudo, favorecendo a apreensão dos temas conscienciológicos, e os aportes dos amparadores extrafísicos, melhorando o funcionamento do cérebro e paracérebro. Na caracterologia, temos 11 qualidades inerentes à aprendizagem conscienciológica, em especial a de caráter híbrido, enumeradas em ordem alfabética. Em remissiologia, nós destacamos aqui 5 verbetes: autodeterminologia, autorrecuperação dos megacons, educação conscienciológica à distância, educação infinita e rotina útil. A conjugação otimizada da pluralidade de recursos na aprendizagem híbrida tende a dinamizar a aquisição de conhecimento conscienciológico do aprendente automotivado e disciplinado. Você considera combinar estratégias de aprendizagem conscienciológica para ampliar a cosmovisão, impulsionando o RECINS e a interassistencialidade tarísticas? Aproveita as oportunidades de aprendizagem presencial e à distância oferecidas pelas instituições conscienciocêntricas? Temos aqui 9 referências bibliográficas e vamos à mega-análise com a equipe da EnciclosAPES. TARES, espaço, tempo, virtual, presencial, tecnologia, autodidaxia, autoinstrução, dinamização, ambiente, recursos, online, Moodle, internet, notebook, flexibilidade, automotivação, auto-organização, conscienciologia e parapercepciologia. Então, antes de começar, para quem aí ainda não tem nenhum programa para o carnaval, temos aqui um programa conscienciológico, que é a 12ª semana da Maxi Proexis e o Balanço Existencial. Então, vai acontecer de 6 a 14 de fevereiro de 2016. Então, tem uma vasta programação aqui para vocês aproveitarem esse período, né? Para balançar aqui em relação à sua vida, pensar as suas prioridades. Então, vale a pena. Então, informações, vocês entram em contato aqui com o próprio CAEC, que é o 3525-9796.
Não, desculpa, 3525-2652. 3525-2652. Então, vamos lá agora para o José. José, esse tema, por que que você se inspirou, se motivou para escrever sobre ele? Primeiro, boa tarde. Antes de comentar sobre a inspiração, primeiro eu gostaria de agradecer a Enciclo Sapiens pelo grande suporte, porque eu acho que quem está começando, acho que é imprescindível, não é uma tarefa, pelo menos no meu caso, jejuno, né, na escrita de verbetes, esse apoio é fundamental, e particularmente desde o primeiro verbete com a professora Maria Lúcia, e nesse agora com o professor Oswaldo, que dei muito trabalho para ele no processo da revisão, e eu fico muito grato e agradeço bastante. Em relação à escolha do tema inspiração, são dois aspectos. O primeiro, esse era um tema de estudo das minhas pesquisas na academia, que é a questão de como você combinar aprendizagem virtual e também presencial. E talvez o segundo, que seja mais importante, que é a minha própria experiência, a minha própria vivência. Porque onde eu moro, não tem aí a unidade, não tem uma IC, e então eu estou me colocando até como uma cobaia nesse processo, que é tentar aproveitar ao máximo o que é oferecido, tanto presencial quanto online, virtual. Então, a partir disso que eu decidi estudar um pouco mais esse processo de aprendizagem híbrida conscienciológica, que obviamente é um pouco diferente do que se estuda na academia. Esse tema tem aí tudo a ver com os teretertulianos, né? Sim, sim. Então, vamos ver se eles aí, ó, vamos participar do debate, né, que vai ser enriquecer esse debate, né? Nós temos teletertulianos em vários locais do mundo, né? Uhum. Então, é interessante essa participação deles também. Então, vamos lá. Primeira pergunta. Patologia, na primeira página, segunda e terceiras linhas. Poderia discorrer como deveria ser, em termos ideais, o ambiente intrafísico facilitador da aprendizagem dos temas conscienciológicos? Me parece que na conscienciologia já existem várias publicações, várias técnicas, né, otimizadoras desse processo de você preparar esse ambiente intrafísico. Desde a luminosidade até a poltrona que você escolhe, né? Eu lembro do professor Waldo sempre comentando em relação poder, a isso, né, da sala. Local de poder da sala, etc, etc. Eu acho que isso você tem que utilizar de todas essas estratégias para que você possa aproveitar ao máximo as discussões, principalmente quando acontece de forma virtual, online, né? Se preparar para aquele momento, que é um momento realmente de relação de sempre aprendente, de aluno, ali você estaria também vinculado para criar essa questão do holopensene, que é mais próximo do processo onde o professor está. Eu estou pensando aí numa questão mais à distância. Mas, obviamente, que você precisa de um espaço para que você faça os seus estudos, né? Então, eu colocaria as questões como, que eu acho que já foram faladas várias vezes, né? Inclusive em tertúlias, luminosidade, temperatura, o suporte, o átrio do livro, tecnologias, computadores, o que você tiver disponível para otimizar esse ambiente. Você faz alguma coisa especial quando você vai fazer o estudo à distância? Você faz algum preparo no ambiente antes ou não? Como é que você... O meu ambiente, normalmente, é bem organizado. Ele já está organizado? Já está organizado, porque é o mesmo ambiente que eu estudo, então isso funciona... Então já é uma técnica, você faz... Já é uma técnica, já. Então isso já tem um quarto preparado exclusivamente para isso. E obviamente que o estudo, por exemplo, pensando online, não começa quando você liga o computador, ele começa antes. Você tem que preparar, tem que fazer um aquecimento aí, não é? E como é que você faz esse aquecimento? Eu leio, procuro fazer uma leitura em relação àquele tema que vai ser discutido, procuro trabalhar, obviamente, as energias para fazer um rapport
melhor, sempre com antecedência. Eu acho que isso é importante. Já deu aí três técnicas muito boas. Adri, eu tenho uma colocação que é bem pertinente a isso. Ontem eu recebi um casal muito simpático lá em casa. Eu moro no Vila Consciência, no condomínio aqui atrás. E eu estava trabalhando no notebook e ontem eu acrescentei um teclado em cima do notebook. O notebook ele fica apoiado numa plataforma inclinada. E eu acrescentei o teclado, em vez de colocar o teclado em cima da mesa, eu encostei no notebook para ele ficar mais elevado. E aí eu estava trabalhando. E aí quando eles chegaram, ele é professor de educação física, e aí ele comentou assim, olha, Fafá, o fato de você trabalhar com o punho inclinado assim, com o tempo vai machucando essa articulação. E é algo que a gente não presta atenção, é um detalhe, né? Então me chamou a atenção que isso faz parte do ambiente do trabalho. E aí no momento que ele falou para puxar, eu puxei o teclado para baixo, realmente a gente nota a diferença. No dia a dia você não percebe, né? Mas as consequências, então ele tinha toda a razão. Então faz diferença, né? Eu tenho uma casuística, que é no meu próprio caso, quando estava fazendo o doutorado, eu negligenciei essa questão da ergonometria, né? Em relação ao uso, principalmente, do mouse, que é um grande vilão, grandes problemas. Um grande vilão. E eu tive problemas, eu tive que consultar especialista. E hoje eu não uso mais o mouse com a mão direita. Felizmente, eu sou um pouco, assim, não posso dizer um pouco, mas ambidestro. Então, uso com o lado esquerdo, mas eu tento realmente tomar muito cuidado com isso. Isso faz muita diferença para o seu desempenho. É uma coisa que é importante para a gente lembrar, né? Que a gente fala muito de trabalho mental somático, a gente tem que lembrar que tem um soma. Então, às vezes, o fôlego, eu já cheguei a falar isso, né? A gente tem, até o nosso fôlego mental somático é grande, por exemplo. Só que se a gente não cuida do soma, depois começa a ter uma dor horrível nas costas, você não consegue ficar ali sentado. Sim. Ou outros problemas, por exemplo, tem uma dor muito grande, vai ter dificuldade. Então, a gente tem que lembrar de olhar tudo, né? É, o exercício e as energias, você falou muito sério também. Sim, sim. Tudo bem? Então, é continuar, porque a pergunta ainda tinha uma continuação. O que evitar e o que otimizar para o êxito dessa aprendizagem? No caso, a aprendizagem conscienciológica. É uma continuação daquela outra pergunta. Eu acredito, como tem um componente muito importante, que é do processo da autonomia, da auto-organização, eu acho que você tem que evitar a preguiça mental. Não acho mais nada. Isso eu acho uma questão fundamental. Eu acho que você tem que estar sempre motivado a querer sempre aprender. Esse me parece um ponto extremamente importante. E desenvolver o máximo o processo da auto-organização. Auto-organização, eu acho que é um ponto fundamental nesse processo. Evitar, como a gente está falando, o processo de organização, aí você tem que evitar, obviamente, desorganização. Você tem que ter uma rotina de trabalho útil, adequada. Se você faz isso ao contrário, isso não vai funcionar muito bem. Nas minhas discussões com o professor Oswaldo, e é interessante porque o verbete também ele é autoinstrutivo, né? Porque você também começa a fazer uma autocrítica daquilo ali. E um dos problemas que me parece mais complicado é você não conseguir administrar, levar tudo direito. Gerenciar todas as questões, atividades que você provavelmente pode estar envolvido. Então, isso aí me parece que é uma questão também extremamente importante e que me parece que entra no processo da auto-organização. Eu volto de novo na minha casuística. Chegando aqui em Foz, eu tive a inspiração de fazer o laboratório da auto-organizaciologia. Então, me parece que isso deve ter sido algum ponto bem específico, que é o processo da auto-organização. Então, tendo essa auto-organização, você consegue aprender muito mais, você consegue administrar a quantidade enorme de conhecimentos que são produzidos e que são transmitidos em todos esses cursos. Então, acho que isso é um ponto fundamental. Eu vejo que a organização, a gente sempre pode melhorar, né? Não dá para falar assim, eu sou totalmente organizado. Sempre pode melhorar mais um pouco. Me parece que tudo você pode, para, né? Tudo, né? Se a gente está evoluindo. Não tem e como. E para chegar na taquirritmia, né? A taquirritmia você consegue fazer tudo muito rápido e certo e correto. E para isso tem que ter uma organização, assim. Eu estou fazendo um grande esforço nesse sentido. Ainda falta um grande caminho aí para chegar nesse processo, né? Principalmente quando você envolve o processo do rolo compressor, da própria sucina, das suas atividades. Como eu trabalho em universidade, então isso é
para administrar tudo isso também é uma questão extremamente importante. Então, a questão que você tem que evitar é justamente isso. Também, os desviacionismos, né? Se você desvia, aí você perde e você retomar a rota novamente fica um pouco mais complicado. Você comentou de preguiça, né? Uhum. Eu acho que eu acrescentaria dispersão, que você falou, né, agora. Isso. Também isso. Eu acho que evitar, né, a preguiça e a dispersão também. Pode, bastante. Pode. Não, você também, muita coisa, a pessoa acaba... Ah. Internet é especialista, é fácil de dispersar. Eu acrescentaria demais. Nesse aspecto que entra o processo da prioridade. O que é prioritário? Eu acho que você tem que ter essa autolucidez, no seu caso, no seu processo autoevolutivo, entender. Isso é prioritário, isso é o mais importante. E, bom, olhando como eu não moro em Foz, então chega aqui, você tem uma fartura muito grande, muita coisa, né? Então você começa aí a se perder até. Então eu acho que isso também é uma questão importante. Por isso é que você tem que administrar isso antes. Tem que colocar e dizer, eu preciso disso, disso, disso e daquilo, para tirar o máximo proveito daquilo que você está fazendo. Eu acho que já aí você já respondeu, né? Ele já falou como evitar e como otimizar o êxito nessa aprendizagem. Uhum. Na teoriologia, agora, na página 2, poderia explicar a teoria da atividade e se ela se refere à atividade permanente estimuladora das funções cognitivas? Bom, a teoria da atividade é da ciência convencional, ela tem uma inspiração no Vygotsky, e discute o processo, entende a aprendizagem como algo mais sistêmico. E isso, obviamente, que está inspirado nas ideias da cognição, também pensada como algo mais sistêmico, que a cognição não estaria apenas no cérebro, no indivíduo, na pessoa. A cognição estaria compartilhada, né, entre membros de uma mesma comunidade, entre objetos que você utiliza no processo da aprendizagem. A teoria da atividade, ela tem uma pessoa que formula e trabalha essa teoria, que é o Engstrom, em inglês Activity Theory. Então, entende-se da seguinte forma, por exemplo, você tem um sujeito, né, um indivíduo que aprende, você tem... deixa eu ver se eu lembro aqui, que tem uma figura lá. Uhum. Você tem os objetos, que obviamente, os objetos são objetos tanto físicos como objetos culturais, e você tem o resultado disso aí, né, que são os tools, na verdade, desculpa, as ferramentas, uhum. E você tem o objeto que é o resultado que você espera atingir, o resultado desse processo, que seria o processo da aprendizagem. Óbvio que também você tem as regras, né? E esse processo acontece dentro de uma comunidade. E essa comunidade, ela faz parte desse processo do aprender. O que está sendo colocado é que a aprendizagem, ela não deixa de ser individual, mas ela é compartilhada. E também, além desse outro componente, ela coloca mais um elemento, que é o quê? Que é a divisão de trabalho. Nessa divisão de trabalho, você tem também professores, você tem alunos, você tem pessoas que formulam os programas, não é? Então, essa visão mais sistêmica que é entendida, que traz esse processo, essa teoria, né? Ou seja, a aprendizagem é social. Então, nesse processo da aprendizagem quanto social, você tem que entender todos esses elementos e para saber como que eles estão influenciando ou não no processo, seu processo de cognição. Então, a cognição deixa de sair de um aspecto individual localizado no cérebro, ela passa a ser algo mais externo. Desculpa que eu viajei e completei na questão da pergunta. É a teoria da atividade. Que isso, essa é a teoria da atividade. E se ela se refere à atividade permanente estimuladora das funções cognitivas. Então, se você pensa a partir desses elementos, você obviamente que tem que tentar otimizá-los e ver quais que eles vão estar influenciando diretamente o seu processo de aprendizagem. Uhum. Né? É claro que quando a gente pensa, por exemplo, que o processo é da comunidade, é um processo mais amplo, ali ele não está falando do processo multidimensional, então isso aí, quando você olha para a multidimensionalidade, o processo fica um pouco maior. É importante entender que eu acho que a aprendizagem, embora seja individual, né, uma autoaprendizagem, o processo é maior. Voltando para aquela questão do processo da otimização, se a gente entende como aprendizagem como algo sistêmico,
Então você entende isso muito mais grandão. Uhum. Então eu acho que é isso que você tem que olhar para esses elementos e ver como que você equilibra todos eles. E aí, outra, ela continua. E onde surgiu a teoria do estudo independente? A teoria do estudo independente é a proposta aí de um americano, o Wedemeyer, ele entendia qual que era assim, a proposta dele. Ele tinha como objetivo difundir a educação para o máximo número de pessoas, assim. Não ficaria restrito a um grupo menor. Então ele seria um dos precursores aí da ideia da educação à distância, de você disseminar esse processo desse conhecimento. Então, se na época que disse que a educação convencional, tradicional, ela seria algo muito dependente do processo do professor, você precisaria do professor para ter o conhecimento, acessar o conhecimento, a ideia da teoria de independente... É a teoria do estudo independente, ela vai levar em consideração o quê? Ela vai em consideração o processo da autonomia do aluno. O aluno ele tem que levar em consideração o processo do ser autônomo e, obviamente, que ele tem que saber fazer as suas escolhas. Então, isso se torna um pouco diferente desse olhar mais tradicional da educação. Então, isso já tem um certo tempo, se eu não me engano, no início do século XX. Parafatologia, página 2, segunda linha. Poderia explicar o que é e dar exemplos pessoais de encapsulamento energético? Encapsulamento energético, eu fiz um curso com o professor Mário. Espero que tenha sido bom aluno, deixa eu ver se eu consegui entender. Encapsulamento energético é como se fosse uma redoma que você faz em você, que você faz algo para se proteger de qualquer influências de patológica, etc. Então, se você faz essa blindagem para qualquer influência negativa, é claro que isso vai auxiliar você nos processos cognitivos mentais somáticos. Se a gente está falando, eu dei o exemplo do processo de desviar. Se você quer ali manter um foco, que é extremamente importante no processo do estudo, qualquer abertura que você der, por exemplo, ao sediador, ele vai te colocar uma ideia ali para você procurar outra coisa. Então, acho que isso também é um processo importante, daquele processo da auto-organização, de você tomar cuidado com... Esse não me parece ser um mínimo detalhe, esse me parece ser um detalhe importante, de você trabalhar as questões, a questão energética no ambiente onde você está promovendo a aprendizagem. Mas você cria defesa, né? Sim. Você cria sua defesa. E também, como e onde utilizar essa técnica energética? Você já falou um pouquinho, né? A questão da técnica de encapsulamento. Eu posso dar uma opinião. Eu acredito que quando você tem o seu ambiente de estudo, talvez facilite, porque você cria um holopensene ali. Agora, se você vai em outros lugares, óbvio que você tem que fazer isso, porque você vai estar ali no processo entre você, amparadores, então esse processo você pode estar fazendo isso, essa redoma em outros contextos, que não sejam contextos psicológicos. Eu acredito que você deve fazer isso. Dependendo do ambiente que você for, às vezes a gente tem que ir encapsulado, senão... E também acho que não dá conta. Não dá para você dizer que não vai, porque até mesmo o trabalho que você tem que fazer, você tem que ir lá. Tem uns que é melhor não ir, mas tem outros que a gente se tem que ir mesmo, mas aí foi o custo-benefício. Nesse caso que eu estou dizendo, daquele que você tem que estar lá. Então não tem jeito. Muito bom. Eu tinha duas perguntas aqui sobre o verbete, mas como o professor falou a respeito da questão de Vygotsky, eu queria perguntar alguma coisinha sobre Vygotsky antes. Citou Vygotsky, eu escutei errado. Falou. Então tá. Porque, na sua visão, existiria algum ponto de contato entre a teoria de Vygotsky e alguma coisa da conscienciologia? Haveria algum ponto de contato? Ou seriam coisas muito distintas, seriam coisas muito separadas uma da outra? Eu não consigo ver muito contato. Assim, eu li um artigo do... Deixa eu ver se eu lembro o nome dele, da professor da reaprendência, que ele traz umas questões do Vygotsky. Então, desculpa?
William Klein. É o William isso. mesmo? Ah, isso, tá. isso. É, ele, ah, tá ele coloca as ideias do Vygotsky, ao mesmo tempo ele critica, né, que o grande, uma questão importante que é a questão multidimensional, né, que não tem esse contato esse, da multidimensionalidade. Eu particularmente não consigo achar pontos de contato entre um e outro. Teria, eu já pensei alguma coisa sobre Vygotsky e Piaget, principalmente na época da faculdade, tá? Então, só para a gente discutir Sim. aqui, ver se tem fundamento essa ideia ou não, tá? Seria possível que nas ideias tanto de mais de Vygotsky do que Piaget, ao meu ver, ali não estaria mais ou menos um alicerce para manifestação da mental somática na intrafisicalidade? Porque se não tiver aprendizagem, a questão social, se não tiver o contato social, a pessoa não vai aprender. A mental somática não teria como se manifestar, ao meu ver, aqui nessa dimensão. O que, que o professor pensa disso? Você acha que... Você pode estar viajando aqui também, né? Você acha que eu estou viajando na maionese? Pode falar também. Antes de mais nada, eu posso também colocar, não sou especialista em Vygotsky, né? Não tem problema. Mas eu sei que a teoria é uma teoria sócio-histórica, que leva em consideração o processo social, não é assim? Onde você, como eu estava comentando em relação à aprendizagem, se é uma aprendizagem social, né, ela acontece no grupo, né, e você leva em consideração as questões também históricas. Né, bom, é claro que isso aí, enfim, se você pensar do ponto de vista de que a aprendizagem acontece em grupo, onde você, né, esse processo é extremamente importante para você diz da mental somática, né, que isso você tem que valorizar, eu acho que isso é válido, né? Mas até você levar para umas questões que são, que não são, nem aparecem, né, nas discussões, por exemplo, do Vygotsky, quanto, por exemplo, para técnicas para didáticas ou, né, todas essas técnicas que a gente sabe das questões energéticas, etc, etc, isso não vai estar lá. Não aparece, né? Mas entendendo a aprendizagem como algo social, cultural, histórico, que isso, né, isso você não pode não levar em consideração, eu acho que isso é razoável, é interessante, sim, pensar dessa forma. Inclusive, o processo da aprendizagem da escola é repensado, né, em relação a esses aspectos. Isso, assim, novamente, eu não sou especialista, assim, no Vygotsky. Mas tá adequado. Também não tenho nenhuma intenção de fechar a questão. Eu tinha mais duas perguntas aqui. Fique à vontade. Tá, sobre a questão aqui de que está na página 2, na quarta e quinta linha. São termos que eu desconheço, se o professor puder falar um pouquinho mais aí a respeito, eu agradeceria. Que é o Open Courseware, né? Aquele ali, o OCW. E o MOOC, que é o Massive Open Online Courses. Poderia falar um pouquinho sobre isso? Tá. O Open Courseware por exemplo, se você tem várias instituições que disponibilizam convencionais, né? O MIT, você tem Stanford, você tem vários aí que estão lá, né? Estão acesso. Eu acho que um exemplo aqui é a Tertúlia, né? Você poderia colocar... Talvez nessa categoria, né? A USP tem um lá no YouTube, se não me engane, algumas universidades têm uma série de vídeos que estão lá disponíveis. Seria mais ou menos isso? Por aí, eu acho assim que isso não massifica, mas de alguma forma democratiza, não sei se isso é o tema adequado, do processo da informação e do conhecimento. Divulga, né? Divulga, você tem muito mais facilidade de acesso, né? A questão do outro, do Massive, de não ser Massive Open Online Course, né, é no sentido de que existem instituições que a quantidade de alunos matriculados em cursos à distância são assim enormes, né? Você tem milhares de pessoas. No caso da Conscienciologia, particularmente das I6, os cursos são destinados a 200 mil. É? Quem sabe com o planeta tendo uma mudança aí daqui a alguns milênios, né, vai chegar lá, mas até então não é. Esse massivo é mais restrito. É que é para grandes quantidades de pessoas. É grande quantidade. Se você vai, por exemplo, na universidade de Páscoa, eu não estou lembrando aqui não, mas você pode encontrar informação nesse livro aqui,
que é do Michael Moore e do Greg Kinsley, Educação à Distância e uma Visão Integrada, que ele traz exemplos de instituições, por exemplo, na Índia, onde tem aí milhares de pessoas matriculadas nesse tipo de curso. Tá? É só para chamar a atenção de que, no caso da Conscienciologia, ainda é um número, né, menor, mais restrito. Obrigado. Umas perguntas, vou pegar uma delas que eu acho que tem relação com isso que o Ivo acabou de falar. É, eu já vi, já tive bastante interesse nisso que você está dizendo e achei bastante informação na internet. Viu, Ivo? Você consegue encontrar muita informação nesse sentido. Agora, aproveito para perguntar, então, o binômio, na binomiologia terceira página, o binômio tecnologia para tecnologia. O que você pode falar dentro da sua experiência, essa paratecnologia que você percebe nesse seu processo individual, né, de aprendizado na sua própria casa, né, nesse caso? Bom, a minha para-percepção ainda está pequenininha, ainda tá, sim, né? mas algo que dá para perceber é em relação, por exemplo, a tecnologia de equipamentos utilizados para que você possa melhorar aí o desempenho do seu cérebro e para-cérebro, né? Então, acho que isso foi uma das poucas tecnologias que eu particularmente percebi. Tá. Valoriza tudo que você percebe. Exatamente. Sim. Mas em relação a essa paratecnologia, né? Agora, em relação à tecnologia, eu procuro tirar proveito do que a tecnologia pode me oferecer, né? Aí você tem várias, né, tecnologias. Se não me engano, eu coloco aqui tanto do notebook quanto do se você tem tablet, etc., smartphone. Estou falando desse tipo de tecnologia, né? Uhum. A tecnologia seria algum conceito um pouco mais amplo, né? Mas se a gente fala mais amplamente até em termos de técnica, né? A pergunta até que eu iria fazer anteriormente, porque eu acho, enquanto a gente está aqui, nós estamos num ambiente que próprio Holopensene proporciona muito a gente vir fazer os cursos, a gente o contato com as pessoas, e você está numa cidade que não tem sequer um centro educacional. Uhum. Né? Eu já também vivi numa cidade nessas condições. E eu sei que é muito mais difícil a gente ter a motivação e entrar naquele Holopensene e manter o Holopensene de aprendizado. Né? O que você utiliza em termos de técnica para manter essa motivação ou esse estudo, ou esse Holopensene, sem estar nesse Holopensene fisicamente, né? Porque não tem um centro educacional, uma âncora, né? O que serviria de âncora para você? Eu diria que seriam os cursos online. Esses eu acho que tentam manter essa disciplina, né? De você ter as atividades que você tem que fazer, etc. Obviamente, quando eu consigo o tempo, eu tento fugir, né? Sair, por exemplo, Belo Horizonte, que está perto, eu comentei que eu fiz o curso Professor Mário, né? Em Belo Horizonte. Então, tem que fazer essas estratégias, mas particularmente os cursos online, que eu acho que são extremamente importantes. É muito interessante também porque você também tem a possibilidade de você fazer o download do material e das próprias aulas. Então, você revisitar as aulas também são bem interessantes você fazer isso. Porque você olha, tem um outro olhar. Então, eu acho que nesse aspecto do tempo, eu acho que dá para se administrar muito bem. Eu acho que uma questão que particularmente me parece que é para você manter esse contato, a escrita de verbete, eu acho que é um ponto fundamental. Uma meta, né? Uma meta em termos de produção e isso. Depois mantém essa regularidade, né? Isso. Manter a conexão com a equipe de amparadores desse trabalho. Eu acho que isso também é muito sério. Extremamente sério. Você manter a conexão. Por isso que a gente fala tanto a questão do voluntariado, o caso do verbete. É você estar vinculado a algum grupo maior, entende? Ajuda também a direcionar. Isso é bem interessante isso que você falou. Eu estou dizendo isso até para ajudar as pessoas também que estão longe, né? Porque eu acho que como é que se mantém essa conexão? E isso, você falando isso, me fez lembrar, eu faço parte do Colégio Invisível da Pararrebonologia. Colégio Invisível é outra que é uma boa. É,
que nós temos muitas pessoas do colégio que não são da Conscienciologia, ou melhor, que também, como assim como você, não são voluntários, porque estão longe, gente que está longe do país, e o único contato que tem com a Conscienciologia é através do colégio. E é interessante que mesmo no colégio nós estamos conseguindo ter uma regularidade de trabalho, porque a gente sempre coloca uma meta de escrever um artigo, a gente tem escrito bastante, muitos artigos para o Fórum da TENEPES, então a gente tem sempre um objetivo gestionológico, e isso mantém a nossa atividade. E é interessante você estar trazendo isso para o seu processo de estudo também, né? Quando a gente tem um objetivo, isso depois nos ajuda a manter essa conexão. Eu acho que essa, como falou, na quarta aprendizagem, que você mesmo disse, a teoria, né, juntos, quando você está vinculado a algum trabalho maior, isso ajuda nessa manutenção da energia, do campo. Então, isso. Aí temos a questão do colégio invisível, tem voluntariado à distância, tem a questão do verbete, eu acho que tem um monte de coisa. O curso não deixa de ser, né? Na hora que você está fazendo um curso online, você está conectado com aquela equipe, com aquele grupo durante aquele período. Quer dizer, tem vários recursos, né, que podem ajudar. Mas eu acho que não é assim, uma tarefa tão fácil, porque para você se dispersar é muito... Não, mas isso eu diria que não, agora, ninguém tem dúvida. Se você não otimizar, o amparo não chega, né? Mas eu acho que tem uma coisa muito séria que você comentou logo no início, é a questão do ambiente que você faz o curso, o ambiente que você se conecta. Uma coisa é a pessoa se conectar no meio da sala, outra coisa é ela se conectar, de repente, no ambiente que ela predispôs para isso. Sim. Então, isso aí eu não sei, eu não sou tertuliana, aí eu aguardo a opinião deles, né? Mas eu penso que vai ser diferente. E esse nível, às vezes, de conexão, de concentração... pode ser bem diferenciado. E esse contato, quando volto na questão da escrita do verbete, eu acho que você tem vários amparos, né? Extrafísico. Tem, da própria equipe da enciclopédica. E intrafísico. Tem perfeito, perfeito. Porque aí eu volto, dá um exemplo aí do Oswaldo. Porque como entra naquele processo de você estar fazendo várias atividades no dia, o Oswaldo, de certa forma, obviamente, educadamente, puxava a orelha, né? Cadê o verbete? E aí, como é que tá? E aí, como estamos? É, você fica, obviamente, no primeiro momento com muita vergonha, né? Assim, depois, então... Não, mas é o vínculo, é o vínculo. Tudo isso é resumo, tudo que a gente falou, é o vínculo. Né? Muito interessante, porque aí você vai criando o Holopensene, né? Assim como quando a gente faz TENEP, os próprios laboratórios, o que, que é isso? É justamente a manutenção do Holopensene. E aí eu acho que entra para a tecnologia, né? Ela começa a ser instalada para otimizar o estudo. Muito, mas a ideia do espaço-tempo, ela passa a ser diferença, ela distorce. Eu não me sinto fora. Embora fisicamente esteja fora, mas eu me sinto dentro. Então, é sinal que você está conseguindo se manter conectado. E é por isso que a gente está te perguntando. Por isso que a gente está perguntando, o que você faz? Ajudar outras pessoas. Porque isso não é fácil. Ele já deu algumas dicas, né? Ele falou a questão do ambiente. Muito bom. Questão da disciplina. De ter um objetivo, né? Uma meta gestionológica. Isso, na minha experiência, também funciona muito. Eu coloco aqui a questão do currículo. Que é uma questão de você pensar... O currículo sociológico pessoal é o último pessoal, item. Né? Que eu acho que é importante você olhar para ele e ver o que está faltando. Né? O que, que você também tem que trabalhar para ampliar esse currículo. O planejamento, né? Tem que ter um planejamento em relação a isso. Né? Mas eu particularmente estou vivendo o processo do verbete cada vez mais... Você fica mais motivado para esse processo de encontrar novamente um tema para tentar trabalhar. Você tem que se dar trabalho. Senão você fica parado, né? Não tem como. Eu acho que o verbete é um ótimo, excelente trabalho para você ficar ali. É verdade. Né? Depois você tem todo um amparo para ajudar a escrever, e depois você senta aí e ainda vai ter um espaço para você expor suas ideias, debater, levantar questões. Sim, sim. Então o nível de enriquecimento é muito grande. Não, é muito grande. Eu acho que não dá para você não aproveitar essa oportunidade. Acho que esse é o momento, quer dizer, você não pode... Ontem foi falado na tertúlia em relação, você não pode perder o trem da história, né? Você não, ainda mais mineiro, né? Você não pode, mineiro perder trem não dá. Pode não aproveitar os aportes que são oferecidos, né? Eu achei o máximo, porque eu fiz o curso para o Sociologia Online, né? Isso eu fiz aqueles P1s lá, muito antigo, lá em bastante tempo. Eu fiz nas duas situações. Primeiro porque eu me coloquei quanto aluno e também me coloquei, como eu estava escrevendo verbete, como é que estaria acontecendo na função de pesquisador. É muito interessante. É uma diferença em relação à outra.
Então acho que tem que se aproveitar muito o que é oferecido. Hoje está muito rico. Na verdade, pode-se perder as oportunidades, né? Todo mundo tem esse direito disso, mas eu acho que realmente é importante a gente pensar. Eu quero perder, né? Eu quero, é uma opção, né? É uma opção. Mas tem um componente que eu acho que é importante, que eu volto de novo na prioridade também. As oportunidades são tantas que também você pode se perder nessa quantidade. Uhum. Então aí eu acho que tem que saber administrar muito isso. Uhum. Né? Ivo vai perguntar. Eu queria complementar a questão do você colocou aqui da masculinologia, da feminologia, a feminologia, o evoluciente e a evoluciente. E eu quero dizer que muita gente chega na OIC através da questão da internet, das tertúlias online e de outra vez. Gente de qualquer canto do mundo que se possa imaginar, de vez em quando aparece na OIC, e a OIC não tem atendimento dos conselhos terápicos online. Tá? Uhum. Por N motivos. Mas muita gente chega na instituição em função das atividades online, em especial das tertúlias. Até hoje, A gente vê, teve há pouco tempo, teve um rapaz, dependendo do verbete também, que ele chegou na tertúlia, também pela tertúlia, e aí ele conheceu a Conscienciologia em abril e defendeu o verbete agora, acho que em dezembro. Aqui. A força desse online é muito sério, que tem tudo a ver com isso que ele está falando aqui, né? Dessa aprendizagem e não ficar só nisso. Ele alia, né? Essa eu acho que é a ideia do seu visite, né? Você aliar essa aprendizagem online com a aprendizagem também presencial. Então você vai jogando, não é isso? Sim, eu volto de novo no curso do professor Mário, né? Em relação às questões das energias. Obviamente que você tem que trabalhar as energias, né? Você, no seu holopensando pessoal, etc. Você pode estudar, pode fazer uma discussão online. Você tem que estar no curso. É muito diferente. Não é? É importante presencialmente. Sopesar essas duas experiências, oportunidades. Né? Eu estava conversando com um professor da sociologia e da educação comparada, e ele diz assim que a educação presencial vai ser um dos grandes luxos do século 21. Que se você tem todas essas ferramentas, as pessoas acham que você não precisa mais desse processo presencial, né? Do olhar no olhar, né? Tete a tete, no face a face, etc. E pelo contrário, você precisa. É extremamente importante. Você não resolve só de um lado. Você precisa combinar as duas coisas. Então essa interação, ela otimiza todo o processo. Porque também fica muito cômodo do processo de você ficar em casa, e isso é complicado. Porque você fica em casa, no sofá, e acha que está tudo certo. Não é. O ambiente tem que ser preparado para isso, e você também tem que sair do seu lugar, tem que deslocar. Eu acho também isso é fundamental. Fazer uma pergunta aqui para o Tertuliano, que está nessa linha. Não, você quer complementar? Deixa eu complementar rapidamente. Que a aprendizagem é social, mas nem tudo do social dá para ser online, né? Acho que é importante destacar isso aí. Eu lembro muito do exemplo de malabaristas de circo e do povo que tem aprendizagem em circo. Não tem como aprender malabarismo online, pelo menos até o momento eu consigo entender dessa maneira. Então a pessoa ela tem que estar, essa parte social na prática, do convívio, lidando com pessoas, eu acho que é super importante. Só para complementar. Não, eu acho que isso aí serve para vocês dois aí. Ó. Tem uma pergunta aqui que vocês dois podem ajudar. Na sua opinião, por qual motivo uma consim, desde a infância, prefere estudar sozinha e não em sala de aula? Quais trafares e ou trafores podem ocasionar tal situação? Eu estou vendo que você estava começando a falar, né? O que você acha? Depois o Ivo vai falar. Bom, eu acho que do processo de você evitar estar em contato com outra pessoa, né? Já tem um. É desde a infância aí que ela está dizendo aqui. É. Prefere estudar sozinha e não em sala de aula. Já tem um componente. Bom, eu vejo que. Eu não sei se a pessoa ela procura evitar estar em grupos. Ou é só uma atividade de estar estudando sozinha. No sentido de estar concentrando. Não, mas falou, prefere estudar sozinha e não em sala de aula. Então a gente não sabe se abandonou a sala de aula por completo ou só. Ou se a pessoa ela está evitando realmente o contato com o outro. Ou ela se concentra mais, não ficou aqui em aberto. Mas não me parece que é o caso do autodidatismo. O que você pensa a sua ideia? Eu acredito que nessa condição,
A pessoa ela tem um problema de socialização. Acho que ela tem que procurar trabalhar esse processo. Não é? Uma socialização secundária, inclusive, que eu acho que você tem que ter um contato com o outro. Você tem que entender que o outro é importante para o seu... Você não evolui sozinho, antes de mais nada. Eu não acredito que também, embora a aprendizagem, novamente, seja individual, também você não aprende sozinho. Você tem um aporte aí de pessoas, de instrumentos, de tecnologias, de paratecnologia, etc, etc. Eu procuraria da pedagogia, um psicopedagogo. Tem psicopedagogia. Tem a psicopedagogia para dar uma olhada e ver o que está acontecendo. Eu acho que tem duas coisas. Que tem uma coisa seguinte, talvez é uma coisa híbrida. Você tem coisas que você vai estudar junto, tem coisas que você vai estudar sozinho. Sim. Isso faz parte do trabalho. Sim. Eu acho que talvez a gente tenha que pensar na hora que só pensa, vai ficar uma preponderância e uma eliminação do outro estudo. Pode até ser que uma coisa seja maior que outra. Tudo bem, a pessoa tem mais... Eu lembro na época de colégio, tem gente que tem mais facilidade de estudar sozinho, outros têm mais facilidade de estudar em grupo. O problema é quando é só uma dessas opções. Talvez a gente pudesse pensar por porque aí, agora, né? Tem uma questão também que alguns países têm o home study, né? Que, se eu não me engano, um estudo em casa, que você tem essa possibilidade aí. É o tutoring. Ah? Nos Estados Unidos eles chamam de tutoring. Aham. Eu tenho um filho que ele também está pensando de fazer esse processo desse home study. Eu estava tentando entender quais são as bases, os princípios desse tipo de educação. Então está havendo uma tendência disso agora? No caso da Inglaterra, tem. Né? Uhum. Nos Estados Unidos, no Brasil isso não é possível. Você não pode estudar em casa, você tem que ir para a escola. Né? Se você defende o princípio que a aprendizagem é social, aí eu acho que você não estaria defendendo a ideia de estudo em casa. Mas depois eu fui discutir com algumas pessoas em relação se é isso mesmo, existe esse isolamento. Não me parece também que é isso. Por outro lado, você também tem um contato com pessoas de diferentes idades. E que em algumas escolas pensam em você colocar todo mundo pensando de agrupamento por idade. Só que nesse home study você também tem a possibilidade de encontrar pessoas com gerações diferentes. Então também há outras formas de interação, não é o isolamento. Não é o isolamento. Então, eu estou começando ainda a tentar entender um pouco mais esse processo. É coisa nova, né? Mas no caso da criança, me parece que ela não gosta desse contato. É pelo que está aparecendo, a pessoa está podendo mandar essa pergunta para clarear melhor, né? Mandar uma. Que ela não quer, a escola não quer ter contato com a pessoa, com as pessoas. Né? Essa é uma pergunta bem mais complicadinha para a gente responder, ela tem uma série de variáveis. Eu lembro, quando eu comecei a estudar, eu detestava a sala de aula. Eu reprovei no pré-primário porque o pessoal achava que eu era deficiente mental. As freiras específicas do meu grupo Karma lá naquela época. Tá? E eu fui reprovado lá no pré-primário. Aquilo ali, e chegava em sala de aula, eu achava a sala de aula uma coisa muito ruim. Só que teve uma bela hora que eu comecei a aprender a estudar sozinho. Eu continuava indo à aula. Eu não deixei de ir à aula. Manteve a interação. Mas na hora que eu aprendi a estudar, comecei a ler, aí a coisa deslanchou dentro da minha cabeça. Agora, a sala de aula para mim era uma coisa assim que era o borra do borogodó, aquele distância, pelo menos nos meus primeiros anos de escola. Aí tem um outro detalhe aí que eu acho que é importante salientar, tá? Que a questão essa questão social, às vezes a sala de aula, por incrível que tem um livro chamado Teorias Contemporâneas da Aprendizagem, às vezes a sala de aula, por mais paradoxal que seja, é o lugar onde as pessoas às vezes menos aprendem. E às vezes elas precisam ir para lugares de sociabilidade maior, onde elas vão aprender mais. Por exemplo, uma coisa que me motivava era na época dos P's, mas nem P, era estágio 1, estágio 2. Quando você ia lá nos cursos de Projeciologia e Conscienciologia, e aquele tipo de interação social que tinha ali naquele ambiente, que era também um ambiente de aula, tá? Eu aprendia muito mais ali, aquela parte prática de mexer com energia, aquela questão de usar a evidência facial. Eu reciclei não sei quantas vezes o P3 para ter aquela aula, para ter clarividência facial. Eu ia não, porque eu quero a parte para ver se eu vejo alguma coisa.
Tá? E aquilo ali motivava, era um tipo de interação social que era diferente. Agora, sala de aula, em alguns casos, às vezes o aluno que está querendo fugir da sala de aula, isso não dá para generalizar, tá, pessoal? É, porque você está falando, tudo isso que a gente está falando aqui são hipóteses. E às vezes eu tenho um jeito enfático de falar, mas não quer dizer que isso tem que ser generalizado, tá? É, às vezes sala de aula, às vezes o fato da pessoa estar fugindo da sala de aula pode ser um indicativo de sanidade mental dela. Tá? A depender da. Tem que ser estudado o contexto, né? Só que tem que ser estudado o contexto, o caso, sem generalizações. Mas eu acho que aqui, a dica que ele falou é interessante, né? De repente, vai uma consulta no psicopedagogo para avaliar realmente o nível de, da situação, né? Avaliação profissional. Um profissional vai avaliar se está tudo dia, certo ou não. Né? Hoje em dia, também, por causa das redes sociais, isso também, né, os jovens de hoje estão se afastando muito do contato direto. Então, eu também pensei nessas duas possibilidades. Ou autodidatismo, que a pessoa já tem tanto a sua forma de funcionar que aquilo não está adequado, como aquele que nem os garotos que passam a noite inteira nos jogos e se afastam da relação. Mesmo. Eu acho que tem essas duas, esses dois tem vieses. Tem estudos, né, que falam que estão com dificuldade até de olho nos olhos. Exatamente. O negócio não é tão simples. É isso. José. Sim, por favor. Pegando um gancho aqui com o que ela disse, você colocou que na tecnologia, a técnica da inversão existencial, INVEX, como que você vê, aí na sua experiência, como que o inversor ele poderia otimizar ou ampliar o processo de aprendizagem, visto que a gente está numa era aí de muita informação? Como que você vê isso? Novamente, a gente tem que selecionar, né? Você tem uma quantidade de informação, mas você tem que saber quais informações que são úteis, né? Então, desse universo, tem que ter discernimento. Eu acho que tem que trabalhar o processo do autodiscernimento. E a prioridade que você falou no início, né? Eu acho que tem isso. E se a gente pensar, por exemplo, nessa geração que é os nativos digitais, né, que eles têm uma facilidade muito grande, estão lá explorando tudo isso, eu acho que pode se perder bastante. Tem muita bobagem, você perde muito tempo. Então, acho que tem que ter foco, tem que ter prioridade, tem que pegar aquilo que é mais importante, tirar de lado aquilo que não funciona, porque eu acho que isso também pode acelerar o processo. Eu acho que tem que pensar no aspecto positivo também. Não é sempre todo ruim. Acredito que, principalmente, saber fazer as melhores escolhas. Isso é fundamental. Tem uma pesquisa relativamente recente, estão dizendo que os jovens, assim, é uma pesquisa, a gente tem que também não generalizar, uma pesquisa não quer, né? Dizendo que os jovens não sabem navegar, que às vezes muitos, eles entram na internet, mas não olham a fonte, não checam uma fonte, então acaba tendo muita desinformação. Então, eu acho que tem que ser essa questão da prioridade, ensinar a questão da prioridade, a procurar, a pesquisar, a ir nos locais certos. Eu acho que já deve até já ter movimentos, né, que estejam ajudando o jovem a isso. Um indicador porque tem um manancial de informação violento para... Mas tem que saber, porque a internet você também é muito lixo. E a tendência é ir pelo caminho mais fácil, né? É mais muito rápido. Lixo também. Então você tem que... Tem pérolas e tem muito lixo. Então você tem que saber garimpar as pérolas dentro daquele mundo de informação. Talvez um indicador interessante seria se você, mesmo navegando na internet, porque tem o processo da superficialidade, né? Você lê só as manchetes. Se você ainda consegue ler um livro de 500 páginas por semana, eu acho que está bem, eu acho que é um indicador legal. Eu acho que você está conseguindo combinar as duas coisas. A partir do momento que você começa a ler e interpretar, claro, a partir do momento que você começa a ter esse distanciamento, que você não consegue, tem um problema da rolagem de página, né? Que a pessoa lê o primeiro parágrafo, aí rola a página e vê ela no último e acho que já entendeu todo o processo. Esse é um problema extremamente complicado. Tem um curso que é a leitura lúcida, né? Ah, tá aqui, ó. Muito bom. Uhum. Que eu acredito que... Começa 6 de março de 2016. Isso, momento, se a gente está falando desse processo de combinar, né? Presencial, online, etc. Olha aí, um curso excelente, que é feito... online, né? Eu acho que ajuda a entender esse processo todo. É só falar, são vários módulos, né? E é justamente a ideia essa. Tem vários tipos de leitura, como ter pensamento crítico, como ler direito. Então, esse curso é... temos a professora ali em cima. Quer comentar alguma coisa sobre o curso? Pega o microfone aí, que é melhor você falar que está dentro do que eu.
Explica aí para a turma. Bom, este curso, nós já estamos na terceira edição. Ele foi um curso encomendado pelo professor Valdo. Ele achava que a turma estava precisando aprender técnicas, né, qualificar a sua leitura, visando a escrita, visando a produção de GESCONs, enfim. E aí, então, ele sugeriu que a gente pudesse estar passando técnicas para os alunos. Aí a gente teve a ideia de fazer um curso diferenciado, naquelas aulas estilo TED, né? E ele ser EAD, ter também a oportunidade de quem está fora de Foz poder fazer integralmente o curso. E quem está aqui pode também participar dos módulos presenciais. Então, são 27 aulas, hoje já crescemos mais duas ainda, né? Com a professora Mabel Teles, professora do Cidal. 27 aulas, sendo uma aula, uma entrevista, né, com o professor Valdo Vieira sobre leitura lúcida. E o curso, ele dá muitas técnicas. A professora Adriana faz parte, né, tem uma aula também. O professor Ivo Valente, que está aqui também, tem uma aula no curso. E a gente está tendo um retorno muito favorável das pessoas de fora, que estão realmente conseguindo qualificar, selecionar melhor os livros, né, de interesse das áreas, de interesse de pesquisa para ler. E a gente acha que é um curso que tem um grande potencial. E tem tudo a ver com o tema do VBX de hoje. Né? Então, obrigada aí pela divulgação. Por isso que eu te chamei para dar e balinha. E o convite para todo mundo fazer esse curso. É só entrar em contato com o CIEC para fazer a inscrição. Obrigada. José, posso só complementar isso com um ponto que ele coloca aqui na argumentologia, na página 4, no ponto 2, autorregulada. Pressupõe do aprendente a capacidade de discriminar a fonte, qual a fonte de conhecimento recorrer em determinado momento. Né? Eu acho que tem a ver com a pergunta dele. E como é que se faz isso? Como é que o jovem, porque tem, hoje em dia, com tanta solicitação, às vezes não sabe, foi aquilo que você falou, que eu acho muito importante, o foco. Eu começo por onde? O que eu faço? Uhum. Né? Como é que se faz isso, então, essa discriminação? Será que você poderia dar alguma dica? Tanto os jovens, né? Ou até você mesmo, não sei se você poderia dar alguma dica. Por onde é que começa? Né? Por onde é que começa a pesquisa? Tanta coisa para pesquisar, como é que eu discrimino o que vale e o que não vale? Eu acho que posso dar uma palhinha. Eu acho que a técnica da inversão existencial, ela tem várias. Você mesmo perguntou sobre isso, né? Ela tem várias outras técnicas adjacentes que, quando a pessoa tem interesse e ela se assenhora e começa a pesquisar as outras técnicas, aquilo tudo expande. Um exemplo aqui das técnicas que são pesquisadas pelos inversores, a questão da dupla evolutiva, próprio autodidatismo, o pé de meia, a escolha da profissão, e tem vários laboratórios, incluindo o Serenarium, dentro do campus de Assinvex, né, do campus de Invexologia aqui em Foz, mas também, para quem não está aqui em Foz, tem muitos vídeos e muitos inversores que defendem verbete constantemente e que ajudam a aprofundar. Eu acho que o grande diferencial aqui para o jovem que tem interesse em pesquisar a Conscienciologia é ele assumindo como papel de inversor ou não, é entender bem o foco, o fulcro da técnica da Invex. É uma técnica excepcional, assim, ó, cheia de pesquisas interessantes, temos livros aí, então fica aí a sugestão. Tem várias técnicas para se pesquisar a respeito disso. Né? Eu vejo assim que tem que ir por onde mais brilha os olhos, né? Tem várias técnicas, a gente tem que ir selecionando ali qual que mais chama atenção, uhum. Qual que é aquela que dá mais repercussão, assim, intimamente. Eu vejo, assim, é o que eu estou usando agora, né? Por onde que, para me orientar, porque realmente tem muita, muita coisa para ver aqui de Conscienciologia. E tem os Greenbacks também, né? Que sim, vale a pena, que são os grupos que pesquisam, se unem e estudam, né? Eu, aqui na argumentologia, na caracterologia, no número 11, transformadora, aqui eu queria que você explicasse aqui essa aprendizagem relacionada à tendência de despertar a necessidade da autopesquisa e das reciclagens. É que eu li, há um tempo atrás, aquele livro do Augusto Cury, Código da Inteligência. Eu nem tinha muita noção de Conscienciologia, mas uma coisa me despertou, que tem um código da inteligência que pode facilitar a aprendizagem, que é tu rever mágoas, ressentimentos, assim, coisas impactadas, né, na mente,
que podem atrapalhar a aprendizagem. Aí, nesse sentido, explicar para nós em que aspecto as reciclagens são o norte de abrir a consciência para ela ter uma aprendizagem mais leve e mais... Conclusão é essa. O que você pensa? Papel da, seria o papel da, da reciclagem na, nessa, na aprendizagem? Como ela interfere, assim? Uhum. Olha, pensando em reciclagem, né? Intraconsciencial, eu acho que você começa a repensar e colocar um direcionamento, né? Se a gente pensar, por exemplo, a bússola consciencial, no prumo, no caminho adequado, no fluxo. Né? Eu acho que, para mim, eu entendo reciclagem como algo que permite você colocar o seu processo evolutivo na rota adequada. E nesse aspecto, aprender faz parte do processo. Então, isso aí, se você está nesse fluxo, tudo vai, parece que vai funcionar muito bem. Eu acho que a aprendizagem, quando ela é leve, é quando ela é bem-humorada. Eu coloco aqui na fotologia a importância do bom humor nesse muito processo. Só na inteligência emocional, né? Isso, isso. Você precisa disso para otimizar, não é? Pegando esse lado de, né, essa metáfora leve, acho que a aprendizagem também tem que ser pesada. Tem que ser desafiadora, porque você também tem que ter, no sentido de ser desafiado, enfrentar esse processo. E ao mesmo tempo que você está aprendendo, você precisa fazer as suas auto-pesquisas também. Não dá para escapar uma coisa da outra. Eu acho que o processo da reciclagem, ela acontece o tempo inteiro. À medida que você vai avançando e entendendo, né, a sua cosmovisão vai ampliando e isso vai se transformando. É nesse aspecto que eu acho que está sendo colocado aqui. Não sei se eu respondi assim a Sim, pergunta. Pergunta para ela. Você respondeu? Dá para ouvir? Respondeu. É só uma complementação. Interessante a gente colocar uma qualidade ali, reciclagens de sentimentos. É levar mais por esse lado, pelo processo emotivo. Reciclar aqueles tipos de sentimentos que nos levavam a pensar de uma forma e depois, com a autopesquisa, nós mudamos esse tipo de sentimento. Acho que é interessante sempre racionalizar o que está por trás dos sentimentos. Acho que é isso. Existe relação entre o autodidatismo dentro da conscienciologia e o tema do verbete? Tem. Explica. Então, explica para o nosso colega. Deixa eu ver aqui. Bom, no meu caso, né, a colega mencionando a questão de você estar morando num lugar onde você não tem um IC, né, onde você tem, mesmo não tendo um IC física, mas você está próximo, está em contato, né, e você tem acesso a todas as informações, ao conhecimento, ele está nas suas mãos, você tem que ter motivação para aprender. Né? Então, você precisa do autodidatismo. Seria fundamental, né? Eu acho imprescindível, essencial. Eu acho que é imprescindível. Você não pode prescindir do autodidatismo. Inclusive na própria universidade, né? Você tem que, o que você está estudando, você tem que ampliar aquilo ali. Né? Talvez, então, fala mais do conceito de autodidatismo que você está pensando, que talvez seja isso que gerou a dúvida no colega. Então, explica o que é o autodidatismo para você, né? Faz uma boa definição. Então, o autodidatismo eu estou entendendo no sentido de você promover a sua própria autoaprendizagem sem uma presença física do professor. Uhum. Você não tem um professor ali te orientando o que você tem que aprender. Então, o autodidatismo ele é alimentado principalmente pelo processo da motivação para aprender. Você tem esse desejo de estar sempre aprendendo, não é? Novas ideias e assim vai.
Então, é esse mecanismo. Então, você precisa também da própria volicionina, né? Da própria volição, dessa vontade de estar aprendendo. É porque eu acho que no verbete você falou muito da questão da aula, né? Você vai fazer a aula online. Sim. Acho que casa as duas coisas. Tem aula online, mas sem o autodidatismo você não, talvez não complementasse, né? Ou não ficar só no conteúdo passado pelo professor. Talvez porque você, eu entendo a aprendizagem conscienciológica, ela tem que ser... É o hétero. Até porque o paradigma consciencial, o tempo todo os dois estão andando juntos, não, né? Não tem como. É a aula, quer dizer, você tem um estudo direcionado e ao mesmo tempo você vai em paralelo com a sua autoaprendizagem. Sim, são os dois processos, o heterodidatismo e o autodidatismo. Eles devem caminhar juntos. Acho que juntos. É isso aí que talvez para clarear para o colega. Espero ter clareado. É, sinal, manda de novo. Ó, já, aquela pergunta que a gente ficou na dúvida, já tem aqui uma relação. Vamos lá. Em relação a... Ó, Ivo também. Em relação à pergunta anterior, sobre o fato de preferir estudar sozinha, trata-se de meu caso, pois sempre tive mais concentração e motivação sozinha. Sempre fui boa aluna e não abandonei a sala de aula, mas preferi estudar sozinha. Então, aqui é outro caso, né? Queria comentar alguma coisa em relação a isso? A ideia do sozinho é meio complicado, porque se você pensa que você tem lá o aporte do amparo, como é que você está sozinho no processo? Você não está sozinho. Eu acho que eu penso que a educação, sim, você aprende, você não delega para o outro, não é intransferível. É autodidatismo. Você... Mas o processo do aprender, o processo é social e parasocial, o processo é multidimensional, conscienciologicamente falando. Uhum. Então, a ideia do sozinho, eu não consigo conceber, entender. Essa questão do sozinho que você lembrou, que não existe solidão, né? Multidimensionalmente, tá? Tem sempre... Sim. Tem sempre gente, em qualquer lugar que a gente esteja, no meio do deserto do Saara, vai ter gente extrafisicamente conosco. Mas aí, eu acho que tem... Aí a questão é o seguinte... Se ela está falando de aprendizagem no seguinte sentido, de simplesmente aurir conhecimento através de leitura, realmente, sozinho do ponto de vista intrafísico, vai. E é um problemão, às vezes, pode se tornar, não estou dizendo que seja o caso dela, né? Pode se tornar um problema, porque leitura é uma coisa que o professor Waldo brincava que era uma cachaça. E é uma cachaça mesmo, ele chamava de cachaça mental somática, que vicia, que a pessoa fica lá, lê e às vezes... Só que só tem uma coisa, determinadas habilidades e competências a pessoa só vai conseguir desenvolver lidando com outras pessoas. Não tem como você querer escapar disso, tá? Na psicologia, dando um exemplo da minha área, a pessoa vai ter um determinado momento que ela vai ter que lidar com pessoas, não tem jeito, tá? Para ela poder desenvolver rapport, para ela desenvolver empatia. Em outras áreas profissionais eu acredito que é mais ou menos a mesma coisa, os termos diferem, mas é um processo de aprendizagem que vai envolver uma relação com o outro, porque tem coisas que não é só o livro, não é só a questão de aurir conhecimento através da leitura. Eu acho que é questão, mas ela até usou o termo preferia. O fato de você preferir não quer dizer que você vai fazer só isso. Uma coisa é preferir estudar sozinho. Ok, você assimila mais. Mas lembrar que esse, o complemento, a prática dessa teoria que você aprendeu, você vai ver no dia a dia. É ali, é com o colega, é com a outra pessoa. E aí entra essa... Mas fixação dessa aprendizagem a partir da prática, talvez fosse. Acho que tem que ver a habilidade e a competência que a pessoa vai desenvolver. Uhum. Vou dando mais uma vez um exemplo rapidamente. Quando estava na escola, eu cansei de estudar. Eu aprendia mais na véspera da prova, quando eu ia realmente estudar, do que na sala de aula lá, com o negócio lá, os exercícios, coisa acontecendo. Eu acho que isso é com milhões de estudantes por você, aí, eu acho que bastante gente. Eu acho que tem um curso aqui no CEEC, que é a Escola de Parapsiquismo. O pessoal fala muito de habilidades e competências, né? Então, a habilidade é o conhecimento e a competência é você colocar na prática. Então, em termos de parapsiquismo, não tem jeito. Se você não botar na prática, né, só a teoria, é aquilo que falou, né, da clarividência. Não tem jeito, né? Então, tem determinados aprendizados que só na prática mesmo. Uma ideia que também estou tendo é
muitas vezes é muito mais fácil realmente a gente estar sozinho, a gente aprender sozinho. Só que eu acho que é preciso tomar cuidado também com essa tendência, porque senão a gente acaba se isolando, não é? Mesmo arranjar uma dupla. É, essa interação é importante que esse aprendizado seja feito. Até você coloca aqui na paradoxologia, né? O paradoxo de aprendizagem ser individual, mas se desenvolver na interação com outras consciências. Então, eu acho que é preciso não se esquecer disso, né? É muito gostoso, muito mais fácil, né? Mais fácil a gente... como é que se fala? É mais rápido, a gente vai mais rápido sozinho, mas a gente vai mais longe enquanto grupo, né? Eu acho que as duas coisas têm que ser dosadas. Por exemplo, quer dizer, um exemplo é que a própria questão do verbete. A pessoa faz verbete sozinha. Uhum. Mas ela tem o apoio dos professores, ela vai ter o supervisor, o revisor que vai interagir, depois vai lá, vai sentar aqui, está todo mundo aqui trocando ideias com você. Então, é uma aprendizagem individual, só você que vai ter que assimilar esse conhecimento, mas que ela está o tempo todo se dando com as interações. Eu acho que a questão da escrita, o verbete, mas não só o verbete, se a gente pensar em livro, artigo, também é a mesma coisa, né? A pessoa, na hora que ela pega aquele conhecimento dela e coloca, ela vai abrir o debate, então ela vai enriquecer, ela vai ter uma cosmovisão maior. Você vê, provavelmente, devem ter sido feitas perguntas aqui de aspectos que às vezes você não tinha pensado. Você, porque quando eu defendo o verbete, geralmente é assim. Então, às vezes, vem aquela pergunta que na hora você, gente, isso aqui... Então, você vai crescendo até o próprio conhecimento daquele tema que você estudou para apresentar. Na hora do debate, ele vai expandindo, ampliando, vai expandindo. Acho que muitos aqui são verbetógrafos, já devem ter tido experiência parecida. Então, assim, por isso que é melhor, porque o artigo, às vezes, você não tem tão direto, se não for num fórum de alguma coisa, né, você vai ficar lá. Às vezes, não tem tão fácil esse debate com o leitor, mas aqui facilita. Então, é uma outra vantagem da questão da verbetografia. É que você é o tempo todo interagindo. Você está estudando sozinho, mas você vai ter o outro, vai ter o feedback do revisor, que é fundamental, é importantíssimo. Porque a hora é o primeiro olhar, é o seu primeiro leitor, é aquele que vai te ajudar a tirar aquelas informações que podem estar dúvidas, que vai te ajudar a esclarecer melhor, que vai te ajudar uma série de informações. Então, está o tempo todo se dando na interação. Talvez seria interessante ela estudar as vantagens de se aprender em grupo, né? É, a gente não sabe o percentual da colega aqui, né? Mas é interessante ela também ver, ou faz um verbete, não sei se você já fez verbete, mas se não faça o verbete, faça essa experiência de estudar por um verbete e passar por toda essa construção, que acaba sendo uma construção coletiva, né, entre aspas, mas é que você vai ter o revisor, vai ter todas essas trocas de ideias. Talvez possa ser uma boa aprendizado ou experimento a questão do verbete. Então fica aí, né, fica aí o desafio nosso, de nós todos aqui. Pensa um tema para você estudar e escreve um verbete. Qualquer coisa tem um curso de verbetografia, é só se informar, sempre tem, você faz fazer à distância. Então, está tudo certo. Né? Quem ia falar aqui? Temos a Tânia na fila. Sim, por favor, Tânia. José, eu tenho duas questões para você. Uma é da fatologia na página 2, na quarta linha. Você podia falar os recursos educacionais abertos, porque tem relação com a aprendizagem híbrida? Você quer que fale agora? Sim? Você tem duas questões? Tá? Tem, a outra é... Não, faz uma de cada vez, acho melhor, uma né? Uma de cada vez. Então, os recursos educacionais abertos, como a aprendizagem híbrida era complementar tanto presencial quanto virtual, é claro que no curso presencial você não esgota todos os assuntos. Você precisa ampliar tudo isso. Então você tem que fazer uso desses recursos para ampliar a sua visão. Então, acho tanto um quanto o outro, tanto da online, que também não dá para se esgotar, que você tem que ter o aspecto presencial, eu acho que esses recursos você tem que abrir mão. O colega, ele mencionou em relação ao uso da internet. Né? Então, essa é uma ferramenta extremamente útil para que você possa expandir cada vez mais a sua visão. A quantidade, né, sobre aquele assunto que você pega de mestrado, doutorado, tudo na internet disponível. Só para dar um exemplo. Sim, e tem aulas bem interessantes que estão lá disponíveis. Você não pode... Tutoriais, né? Você não pode deixar isso de lado. Então, acho que isso complementa muito. Sim, e o outro é
Você colocou aqui na penúltima linha a prova geral da Conscienciologia. É, eu citei para fazer um... Ah, é? Você já vai dar uma força. Eu citei no início quando falou, né? Pois é, por que você colocou? Qual é a ideia? Eu achei isso bem interessante. Eu só fiz as 5 primeiras, depois eu não fiz mais. Então já estou convidada para o ano que vem. É, nem que ano que vem, eu tô em 2015 ainda, não? Espera aí. Este ano, já o ano passou já. Já passou. 2015 já foi, ó. Qual foi a sua ideia? A minha ideia é que esse seria talvez um indicador de você saber onde que você se encontra, né? Em relação ao conhecimento que você trabalhou ou aprendeu, absorveu. Eu acho que isso é um ponto importante nisso aí. Pois é, José. Eu sou uma velha professora. Eu comecei a dar aula com... Ainda estava fazendo o curso normal, quer dizer, eu sou desde professora primária. E eu tenho muita resistência, a prova como uma prova de questões e respostas. Ela não indica nada. Eu fui professora, quer dizer, desde os 12 anos e agora continuo dando aula na Preceptocons, eu dou aula para os superdotados, né? Eu dou epistemologia. E eu continuo achando que prova não prova nada. A menos que ela seja bem feita, quer dizer, prova de um modo geral, eu tenho resistência e prática de não usar. E aí você colocou, né, a prova geral e aí você deu um peso, né? E aí eu tenho ideias contrárias na minha prática de velha professora. É, o que eu posso falar, né, com a questão da prova, o que eu vejo na prova de Conscienciologia, que eu acho muito sério, e eu fiz todas, eu participei de todas as provas, né? Como fazendo as provas e depois na elaboração das provas. O que eu vejo que é o mais sério dali não é a questão da nota, isso é bobagem. É tipo um estudo dirigido. É mais uma motivação, no caso, para as pessoas estudarem a Conscienciologia. No caso, vai se separa, né, nessas últimas provas, pelo volume de verbetes. A gente separa 200 verbetes, seleciona, né, dentro de 4 temas. E vai buscar pegar ali, na hora das questões, o que a gente busca, pelo menos é um objetivo, é buscar aquilo que fosse aquele detalhe que é inesquecível. Então, eu lembro que as coisas que eu errei na prova elaborando, eu nunca mais esqueci. Então, aquelas vezes a informação que às vezes passou despercebida e que a gente é bom lembrar, é bom fixar, é bom não esquecer. Então, tem uma que é daquela primeira prova do professor Valdo, que eu errei até hoje, né? Que é, perguntava, são as férias necessárias? Eu, não, né? Não. E se você tem automotivação, até gaguejei. Automotivação, trabalho e lazer. Não, né? Quer dizer, a questão das férias, elas são importantes para o restabelecimento. Então, você também, na hora que você faz a prova, você vai vendo como você pensa. Outra coisa que a prova ajuda também, ajuda no diagnóstico. Estou falando da Conscienciologia, né? Não estou falando das outras provas aí. Estou falando da Conscienciologia. Diagnóstico, em vez de atenção. A gente vê que às vezes a pessoa está escrito não, e ela vai lá e não leu aquele não, escreveu outra coisa, trocou. Então também ajuda, desde esse aspecto da pessoa fazer um diagnóstico dela mesma, como ela vê aqueles conceitos, às vezes, que não estão muito. Né? Que você, às vezes, está meio tendencioso, vai ter que corrigir. Então, esse é o objetivo. Por isso que eu acho que é tão importante essa questão da prova. Então, nesse sentido, tirando essa questão, porque ali a nota, não precisava nem ter nota. Ali a nota é um processo, na época, que o professor Walter falou para ter, está tudo certo. Mas para a pessoa também se ver e organizar. Mas o mais sério, eu vejo esse movimento dessa checagem, sabe? De como eu estou, de como estão meus conceitos. Né? E aí, ó, fica... Também o convite, sugestões para a prova, todo nós estamos até buscando mais sugestões, o que a gente pode fazer para melhorar esse processo. Tânia, talvez o conceito, eu gosto também muito do termo avaliação, né? Pensando na ideia da avaliação enquanto processo, enquanto ali é um produto, né? Mas ali eu acho que você tem uma ideia do processo que você vivenciou, qual o resultado daquilo ali. Eu acho que o processo da avaliação ela é contínuo, né? Você está se autoavaliando assim o tempo inteiro. Eu também acho que, pensando nesse aspecto da nota,
pode ser também um elemento que você tem que saber como é que você vai usar aquilo para você mesmo, né? Eu acho que não está ali numa comparação, pessoa, né? Uma coisa com outra, como na, né? Talvez assim na escola, eu acho que talvez seja um pouco diferente, mas talvez eu colocaria o nome avaliação. É. Eu gosto da ideia do termo avaliação, ao invés da prova. Mas fica aí, ó, dicas de como que a gente pode fazer essa ideia. Se tiver uma outra forma da gente fazer, ajuda aí você com a sua experiência para a gente manter esse negócio vivo, essa proposta do professor Valdo, né? Não, essa ideia da avaliação, essa é bem interessante, né? Pois é, porque, às vezes, na realidade... É uma alta avaliação, isso, né? Isso, é bem... E ela permite ver, se, às vezes, um conceito que não está bem colocado. Então, às vezes, tem questões assim que parecem óbvias. A gente coloca lá e vê que a pessoa erra. A pessoa, às vezes, é veterana. Mas, às vezes, aquele detalhinho... Igual a questão das férias, né? No meu caso, que eu estou aqui no meu... De assim, cobaia, né? Mas quantas outras pessoas às vezes vêm naquilo que às vezes não está na hora da prova, aquilo lá pensa que é óbvio, eu falo, não, gente, então eu estou pensando errado esse tempo todo, será que eu não vi essa perspectiva? Aí vai entrar na sua conscienciometria, então tem orcarolismo aí, o que está acontecendo? Então, cada um tem que ver. Então, esse exemplo é um, né? E tem agora vários que a gente pode pegar. Então, é uma oportunidade também de interagir com esses conceitos, sabe? É o que eu entendo da questão da prova. Adriana, sim, pode, só lógico. Eu fiz o curso de chamava graduação de professores. Esse curso não existe mais. E na época nós ficamos estudando mais profundamente a questão das provas e avaliações nas escolas. Uhum. A prova ela foi criada para avaliar o professor e não o aluno. Uhum. Então, assim, se na sala de aula a grande maioria tivesse nota baixa, o professor não conseguiu passar a informação. É. Então, o nosso projeto, né, de final de curso, até demos entrada no MEC para ver se funcionava, não foi para frente, tá? Era mudar para avaliação e seria assim, a cada conteúdo, no final da aula... E algum fazia tipo uma de checagem, né? Isso, para ver o que o aluno absorveu. Porque naquele momento seria visto a dificuldade do aluno, a dificuldade do professor, uma outra maneira de passar o assunto. Ou às vezes até que não foi muito feliz na abordagem do professor naquele momento. Exatamente, talvez às vezes outra, o aluno, né? Não estava num bom momento, porque também tem isso, né? Na hora da prova, às vezes o aluno fica nervoso e ele sabe muito. E chega na hora... Eu tenho meu irmão. Meu irmão tinha muita dificuldade. A prova de matemática dava dor de barriga, ele ia no banheiro. Né? E eu já tinha mais facilidade, não tinha essa dificuldade que ele tinha, né? Então, até por isso, lembrando dele, que nós fizemos esse projeto aí, no fim não foi para frente, né? Continua sendo prova. A gente pode pensar que essa discussão aí, dentro da própria pedagogia, dá muito pano para manga aí, né? Tem os defensores dos dois lados, então, por isso que eu não quis entrar nessa. Eu falei, dentro da conscienciologia, como é que eu vejo a prova? Agora fora, também me falta experiência para... falar sobre isso. Mas essa questão às vezes varia muito também de acordo com... Se você pegar, por exemplo, a Alemanha, final do século XIX, início do século XX. A pessoa entrava na faculdade, não tinha aquele tipo de aula, aula tradicional. O pessoal já entrava em programas de pesquisa e aprendia na pesquisa. Se for pegar esse pessoal da psicologia inicial, claro que hoje eles estão totalmente defasados e desatualizados. Wundt, o povo inicial, não havia um processo de aula bem aula. A pessoa entrava e ela já começava a entrar no processo na de prática, pesquisa, né? Na prática. Tá? E tem muita gente que está tentando, em algumas iniciativas, tanto que tem muita gente que aprende mais quando vai para a bolsa de pesquisa e vai para a questão do laboratório ali, e é ali que ela começa a ter aprendizado melhor, do que, não que na sala dela não vai aprender nada, mas a aprendizagem dela acaba ficando mais consistente na pesquisa. Está mais interativa, né? É grande a pergunta, eu vou ler devagar, qualquer coisa eu leio uma segunda vez, tá? São dois parágrafos, tá legal? Professor José, fiz duas graduações, estou concluindo a terceira, então, terceira graduação e duas pós-graduações, todas em AD. Mas são graduações técnicas em que importa o nível de interesse do aluno na pesquisa e a capacidade de autodidatismo. Fatores que em sala de aula presencial muitas vezes não fazem parte do contexto ou interesse da maioria dos alunos. Em sua graduação e doutorado em música, você consegue determinar os percentuais de estudos que foram presenciais? E quanto foi estudo e dedicação solitária na sua sala de estudo? E se esse resultado poderia ter sido conseguido somente pelos estudos presenciais?
No meu caso? É, no seu caso. Na sua graduação, que você é mestre, doutor, né? Então, nesse no seu processo de educação, né? Você consegue determinar o percentual que foi presencial, de aprendizagem presencial, e de que foi autodidatismo, você na sua sala de estudo estudando? Não, é difícil você colocar isso em percentagem. Isso, né? É muito complicado, porque, ao contrário do professor, que ele disse que não tinha a questão do grupo, de não estar na escola, o meu processo era o contrário. Eu gostava muito ainda gosto de estar estudando sozinho, e que é o processo do autodidatismo, e também estar com um grupo. Desde a escola eu já tinha aquela coisa de estar em grupo. Você só pesava esses dois lados. Isso, isso. Mas colocar esse número eu acho muito difícil. É difícil mesmo. É muito complicado. Eu acredito que, bom, pensando aqui no meu caso, meio a meio, eu não. Nunca... Talvez o autodidatismo tenha sido um pouquinho maior. Eu acho que talvez uns 60%. Mesmo porque, por exemplo, no doutorado tinha uma questão, ainda tem, muito importante, que é o processo da autonomia. Então, isso era valorizado no processo do doutorado. Então, quanto à autonomia, já pressupõe autodidatismo. Você tem que estar lá na biblioteca lendo, e não tem jeito, né? E é claro também que tem um processo também de dar discussões do debate. Voltando para outra pergunta do gostar muito de sozinho, o debate é fundamental para você consolidar, inclusive, a aprendizagem, aquilo que você aprendeu. Você falar para o outro também é uma técnica importante para saber se você realmente... Não, quem aprende mais é o professor, o né? professor. E nessa linha, o aluno, na hora que vai tentar trocar com o colega, também é uma forma... Sim, sim. Dele... Agora, é preocupante quando você, se você pensar na ideia da escola, onde você aprende mais fora da escola do que dentro da escola. Isso me parece muito preocupante. É alguma porque coisa aí começa que não tá a repensar, né? O papel da escola. Para que serve a escola? Né? Então, se está chegando nesse nível, tem que ser repensado. Mas, por outro lado, você não aprende tudo dentro da escola, dentro de sala de aula. Só na faculdade, ninguém aprende tudo só na faculdade. Você vai aprender nos estágios, por isso que tem, né, na grade curricular. Sim, e o processo é um processo que é contínuo e você não vê tudo. Então, quer dizer, se você não desenvolve essa motivação para aprender sempre, você vai ter sempre ficando desatualizado. As coisas acontecem de forma muito rápida. Então, isso é extremamente importante. Então, medir é muito difícil, mas eu posso dizer que na graduação, talvez 50-50, mas no doutorado foi já tem. É bem mais, já é um pouco mais. Na caracterologia, página 4, gostaria de saber o item 1, 2 e 5. Então vamos lá. 1, associativa. Pode comentar? Associativa, quando você faz consultas a múltiplos meios, eu dei o exemplo de você estar discutindo numa aula determinado tema, determinado assunto, que ele não se esgota e que você recorre às ferramentas online para você complementar. Isso vai te expandir a sua visão, e você vai expandir a capacidade sua de associar ideias, né? Eu acho que seria nesse aspecto. A outra 5? A 2. Autorregulada. Ocorreu em determinado momento. Isso tem uma questão de você tem que saber ter a auto-organização, a autodisciplina, para que você consiga discriminar aquilo que é prioritário no seu caso. Então você tem que identificar e você tem que procurar resolver esse gap que pode estar aí no seu processo de conhecimento. E desculpa, a outra é? Disseminadora, sim. Disseminadora. Esse compartilhamento entre consciências participantes, diferentes espaços de tempo, eu estou pensando principalmente no sentido da aprendizagem online. Quer dizer, você tem a condição hoje de estar compartilhando ideias com pessoas de vários países. Isso é um ganho muito grande, não é? E ao mesmo tempo, você também pensa, por exemplo, no processo do poliglotismo,
Eu estou falando de pessoas de outros países que você tem esse contato mais facilmente, e quando você discute essa ideia, você vai precisar de idioma. Então, aí, por aí você já começa a entender como que a coisa tem que ser um pouco bem maior. Então, isso, o conhecimento você não fica para você, o conhecimento tem que ser disseminado. E também o processo é tarístico, quer dizer, você tem que fazer jus a isso tudo. É, na página anterior, na página 3, poderia aprofundar, se possível, com exemplos, o paradoxo? Você pode ler o paradoxo e falar? O paradoxo de aprendizagem individual, mas se desenvolver na interação com outras consciências. É o que a gente está falando aqui. É o que a gente está falando. No meu caso, voltando para a escola, claro que eu tinha a motivação, o desejo de estar aprendendo com os livros, mas também tinha necessidade e aprendia muito com o outro. Né? Voltando para a ideia do Vygotsky, né? Que, principalmente pensando naquelas ideias do ZDP, daquele conceito de zona de desenvolvimento proximal, né? Quer dizer, tem muita vantagem você estar em grupo, você estar em equipe. Você sai ganhando muito, né? Então, isso aí, eu aprendi muito e aprendo muito estando em grupo. Isso eu não abro mão. Então, quer dizer, embora a aprendizagem é intransferível, eu não vou, o outro não vai aprender por mim. Isso é um esforço que eu tenho que fazer, é um alto esforço, etc. Mas o outro também vai contribuir muito para que eu aprenda algo, né? Então, não tem jeito. Esse é o paradoxo de ser a sua aprendizagem. É você mesmo, mas também você aprende estando com um grupo, estando com outro. Patologia, terceira linha, lá na primeira página, terceira linha de baixo para cima. Poderia explicar os três tipos de ambientes virtuais citados? Ah, ok. Bom, o AVA, né, os ambientes virtuais de aprendizagem AVA, eles são muito próximos, são muito parecidos. O Moodle, onde você consegue fazer, por exemplo, contato direto, você pode fazer em tempo real, ou você tem aulas que são postadas, que você pode assistir a essas aulas e no tempo que você achar mais adequado. Então, são ambientes que promovem a questão da comunicação síncrona e a comunicação assíncrona. E onde você também consegue ter contato tanto com tutores e também que você tem contato com alunos. Então, é basicamente uma ferramenta de aula, de ambiente de aula. Eu tenho uma pergunta. Aqui no detalhismo... Você falou as três, não? Pode ser? Só para terminar a terceira aqui. O Blackboard é a mesma ideia de você postagem, que você posta informações. Tá bom. Por favor. É que no detalhismo... ciclologia, o ciclo da aprendizagem permanente. Minha pergunta é a seguinte, pergunta e a sua opinião também, né? Qual o conselho que você dá ao buscador conscienciológico para ele assimilar os conceitos da interassistencialidade, da TARES, e se você concorda que a teoria sem experimentação é um mero deleite? Vamos lá. A primeira questão, como ela assimila... Eu só não entendi o tema, é buscador? É bom de cada vez. Buscador conscienciológico. Buscador tá querendo dizer o buscador borboleta dentro da conscienciologia. Ele fica em várias... O conceito de buscador borboleta, que você não fica em vários pontos e não pare nenhuma... Dentro da conscienciologia, é isso que aquele tá devorador perguntar? De livros que não pratica as teorias que ele aprende. É o teoricão? É teoricão. Porque o buscador borboleta é aquilo que ele posa... Sim, ele voa, aí voa, é que posa, tá. Né? Para esse, que é o buscador conscienciológico, é qual o tá conselho que ele daria para ele assimilar os conceitos mais importantes da interassistencialidade, que são os da definologia dele aqui, ó. Os conceitos homem e mulher, né, assimilar os conceitos interassistenciais, tarísticos, cosmoéticos e cosmovisiológicos da ciência conscienciológica. Essa seria a aprendizagem híbrida conscienciológica. Qual seria o conselho que ele daria para o próprio buscador conscienciológico que ainda não se entrou? Ah, tá. Aí esse buscador conscienciológico que você está falando, o tema é neutro, sadio ou patológico?
O que é o buscador conscienciológico? Faz uma definição só para a gente entender se tem a ver com o buscador borboleta ou não. É o buscador aquele que quer saber mais? É, o buscador que quer experimentar. Ah, então é positivo, ele está querendo conhecer. Aquele que quer ter conclusões com base na teoria que ele já sabe, né? Porque... Ah, tá. Então esse conceito de buscador não tem nada a ver com borboleta, eu que me confundi. O buscador é aquele que está procurando se informar mais. Como é que as dicas Qual que ele poderia dar? O conselho que ele daria para a pessoa já se tornar interassistencial, para ela se tornar uma pessoa que pratica TARES, para ela se tornar... Assim, que não seja teoricona, né? É, para ele entrar numa... Né? O que me veio aqui foram dois conceitos. Primeiro, teático. Conhecimento conscienciológico é teático. Você não dá para ser teoricão, não. Você tem que colocar isso em prática. Né? E o segundo, além da teática, agora fugiu. Que não, primeiro, vai que você pega ele de volta. Daqui a pouco eu pego. Tá. Teática e o outro é o princípio da descrença. Que eu acho que isso também é fundamental. Você tem que colocar te leva a buscar sempre, né? Porque se você não aceita, se você não aceita a resposta pronta, você vai estar sempre buscando, né? O que é a descrença? Não sei se é por aí, então. Ó, porque você não faz um verbete buscador conscienciológico? Ela inventou lá um termo, nunca ouvi. Então, ah, não é? A gente ficou na dúvida aqui, a gente ficou na dificuldade de definir o que, é que era, então escreve, né? Sim. No meu caso, eu iniciei a TENEPES porque eu ganhei o livro de um amigo de TENEPES e eu ainda estava no processo religioso. E aí eu iniciei a TENEPES com base no manual da TENEPES. Assisti os vídeos do Valdo na internet. Tá, não fiz um curso. Não fiz um curso e comecei a experimentar a interassistenciologia através da literatura, né? No caso, conscienciológica. Mas foi um dos... Assim, eu tinha lido... Coragem para Evoluir, que melhorou um pouco o meu aspecto religioso, né? O outro, Dupla Evolutiva, e depois esse do Manual da TENEPES. Aí eu disse assim, não, já chega, já li muita coisa, tenho que fazer alguma coisa agora com isso que eu li, entendeu? Então, aí, no meu caso, a interassistenciologia foi mais sedimentada com a prática, entendeu? Não assim, só por aprendizagem, né? Mas é aprendizagem também. É isso que eu ia falar. Mas você acabou já respondendo a pergunta, tá? Que a sugestão que é dar é que a pessoa deveria ela encontrar uma função assistencial da qual ela se sinta bem, tá? Se sinta desenvolvendo. Seja na TENEPS, seja na docência conscienciológica, seja sendo consciencioterapeuta, seja sendo conscienciômetra, alguma função. Porque daí ela vai ter que interagir socialmente, ela vai interagir com as outras pessoas. No caso, por exemplo, da consciencioterapia, com certeza só em livro ela não vai aprender a fazer consciencioterapia. Ela vai ter que interagir com os outros consciencioterapeutas, vai receber feedback. Eu estou dando mais próximo do meu exemplo pessoal, tá? E vai ter que interagir com os conscientes. Nessa interação, ela vai aprendendo. Na docência, vai ter que interagir com alunos, vai ter que interagir com professores. Os outros professores. Os outros professores. Muitos cursos são com mais de um professor. Se não, tem professor, às vezes é um professor só, mas tem toda uma equipe, por exemplo, CP2. É um professor, mas tem uma equipe toda de apoio. Sem contar que para chegar na docência vai ter que dar... Hoje já mudou bastante isso, talvez eu esteja até usando termos desatualizados. As chamadas aulas-treino, vai ter que dar aula para outras pessoas. Hoje na dependência tem todo o projeto que a pessoa passa. Sim, tem formação, né? Ampla do que a própria leitura ou a... Mas é o que ele falou logo, a primeira resposta dele, teática, teoria e prática. A teoria é o percentual menor, mas é fundamental. Somente só a prática sem teoria, a pessoa também fica marchando. Então, é um percentual menor, e só nos livros até da consciologia, né? É um percentual, ele fala até o extremo, né? O professor Waldo escreve. É 1% de teoria e 99% de prática. Entretanto, esse 1% de teoria é essencial. Então, estudar, ler os tratados, essas informações todas, elas são essenciais para a gente fazer esse 99% maior. Então, é um paradoxo, de certa forma, né? É um paradoxo até para o Mater Pensene, da pessoa que ela tem a aprendizagem como uma meta, né?
de saber lidar com essa vontade de aprender, né? É porque aprender, novamente, no processo evolutivo, é um processo inevitável, que você vai passar por ele sempre, né? Não tem como, você não escapa disso. Você está sempre aprendendo e vai sempre aprender, né? Só ficou faltando o final da pergunta que eu não entendi. Ah, sim. Não, é que ela falou. Ah, ela, foi ela. Não, é aquela. O deleite daquela da parte da. Ah, você falou uma palavra bonita. Como é que foi? Deleite, é? Como é que é? Fala, repete, não me lembro, você lembra? Foi o final da pergunta relacionado a. Isso. A experimentação? É, foi alguma coisa de deleite, né? Ah, é a teoria. Ah, tá. Sim, deleite é coisa de mineiro mesmo, né? É. E aí, então, assim, boa. A gente tende, né? É. Quem é, por exemplo, eu, assim, eu sempre gostei muito de ler, tá? E, às vezes, a gente lê por deleite. Porque, sabe, não vai usar aquilo ali na prática nunca, tá? Mas, claro, a aprendizagem, ela sempre um dia tu vai poder, se tu tem na tua memória aquele arquivo relacionado àquele livro e tal, tu pode puxar ele e tal. E sem experimentação, essa é a minha pergunta. É, de novo, na teática. Ao mesmo tempo que você está com deleite na leitura, faz o deleite também no processo prático, não é? Seria, nem tudo que a gente lê a gente vai praticar. Mas tem um verbete do professor Val, dá uma olhada. Aplicação da neoideia. É justamente isso, você ter a ideia e você fazer. E aí tem um outro verbete que é do professor Pedro Fernandes, que é gap teático. E também tem um gap entre você compreender uma ideia e você conseguir colocar em prática. Então tem também. Então são dois aí verbetes que auxiliam nessa discussão aí. Efeitologia, página 2. Poderia explicar o efeito do desenho instrucional auxiliando na aprendizagem conscienciológica online? O que é isso, desenho instrucional? Desenho instrucional seria quem elabora os cursos, né? Uhum. Quer dizer, como ele é apresentado. Como é que você coloca? Isso facilita a sua aprendizagem, uma técnica, né? Pensionologia, página 1, segunda linha. Poderia aprofundar os rastros pensênicos das comunicações online? Sim. O que você escreve fica registrado. Então você pode recuperar tudo. Quer dizer, as comunicações que são feitas, elas não se perdem. E as energias estão ali. E online, né? Tem até online, fala que a memória... Tem algumas pessoas falam que a memória é perfeita. Não sei se o termo é bem isso. Uhum. Mas é porque não apaga nunca, fica lá, não, né? Não apaga. Então é bom pensar o que está colocando, né? Lá, o que está escrevendo. Como podemos avaliar a qualidade dos nossos rastros nesse tipo de comunicação? Como é que a gente avalia isso? Eu acho que você tem que procurar saber os resultados dele. São resultados pró-evolutivos ou não? Aí é você que tem que fazer essa avaliação. Pensando no processo lá da prova, você faz a avaliação do resultado daquilo ali que você coloca. O verbetógrafo. Qual a sua opinião sobre o futuro dos cursos de Conscienciologia em termos de tecnologia de aprendizagem? Os cursos à distância são o futuro da educação Conscienciológica? O que que você acha? Não. Eu estou defendendo a educação híbrida, porque eu entendo que é importante ter cursos online presencial. Tem que lembrar também que a tecnologia ela vai ajudar. E não se esqueça também da paratecnologia, que talvez seja mais sofisticada do que essa tecnologia que a gente tem. Eu acredito que não. Eu acho que vai ser mais opção, o processo vai ficar cada vez mais fácil. Eu acho que é um misto. E já tem alguns cursos, né? O próprio Leitura Lustra, que a gente citou aqui, tem o próprio Verbetografia, que nós citamos também, que já são cursos que são... Tem aulas, né? E tem partes que são presenciais, ou às vezes na Verbetografia até tem algum grupo que é presencial, mas tem aquela interação, né? Sim. Que é sempre presencial, que você vai ligar todo mundo, conectar na internet, vai se comunicar. Tudo que vier para facilitar, para ajudar, é excelente. É uma forma de acessar mais locais também. Mas, né? Eu acho que um não vai substituir o outro. Você acha que vão continuar em paralelo, talvez? Eu acredito que vai.
Talvez vai aumentar, né? Porque hoje ainda são poucos, né? Talvez vai aumentar esse volume de cursos. Isso, pode aumentar, mas eu acredito que as modalidades vão continuar. E aí, essa aqui é para essa pergunta aqui, ó. De que maneira as ICs, instituições conscienciocêntricas, podem melhorar a aprendizagem híbrida conscienciológica? Você, com a sua experiência, como é que você pode ajudar a gente aqui com isso? Como que pode melhorar? Deixa eu pensar aqui na minha experiência. O que você viu que funciona e o que você viu que ainda podia ter outro aspecto para otimizar? Eu acho que cada vez mais aperfeiçoar o processo de comunicação entre professor e aluno seria algo interessante. Esse canal ficar cada vez mais aberto. Então você acha que teria que ter mais tempo? É o quê? Mais tempo. Eu acho que seria o tempo mais seria tempo interessante. Dessa interação. É isso? É. O tempo também dos cursos poderia ser um pouco maior. A gente sempre pede, né, um pouco mais. Mas eu acho que isso poderia ser, ajudaria. Então vamos lá, você está falando da questão da duração. Da, né, duração do tempo. Questão do aumento da interação. Pensa aí mais, se você podia ajudar a gente. Eu acredito que... Olha, em relação ao material, eu acho que o material é mais que suficiente, porque ele pelo menos eu estou falando no meu caso, né? De cada um vai ter que pensar no dele, mas eu acho que atende perfeitamente, né? Mas eu senti mais falta realmente de ter mais tempo. Foram esses dois aspectos que eu estou pensando aqui agora. Pegaram mais. Pegando agora mais. E lembrando de outros, você manda para cá. Sim, claro. Tá bom? Então, agradecemos ao Bebetógrafo. Acho que foi um debate bem interessante aqui, né? As pessoas participaram, foi bem rico. Agradecemos, esperamos os próximos verbetes, afinal agora você já pegou o gosto, você falou, né, que está sempre, então esperamos os próximos verbetes. Agradecemos aos tertulianos também, é importante a participação, aos teletertulianos, né, que também são importantíssimos, que são o tema aqui do seu verbete, e até uma próxima oportunidade, então. Muito obrigado pela oportunidade. Nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje são 13 assinaturas no livro de presenças, 17 perguntas presenciais e 15 perguntas online. Hoje teremos dois recados, o Ivo com a Volicioterapia na OIC São Paulo e a Paula com o programa Verbetografia AD da Enciclosapiens. Boa tarde, pessoal. Esse recado vai especial para os teletertulianos de São Paulo e Redondezas. Nós vamos ter em São Paulo o Grupo Consciência Terápico temático Volicioterapia, Autocura pela Vontade, que é o desenvolvimento da vontade para promover autocuras. Esse Grupo Consciência Terápico vai acontecer em 16 e 17 de janeiro, próximo final de semana. Tanto no dia 16 quanto no dia 17, vai das 9 às 17 horas. O local vai ser lá na OIC São Paulo. Para maiores informações, o telefone é 11-DDD 97521-3158. Eu vou repetir o telefone. 11, o DDD, 97521-3158. Muito obrigado. Boa tarde a todos. A Enciclosapiens, em parceria com o CAEC, convida você, tertuliano e teletertuliano, interessado em participar da Enciclopédia da Conscienciologia, escrevendo seu verbete, a fazer o programa de verbetografia no formato EAD, totalmente à distância. Isso está completamente a favor, né, daquilo que nós estivemos discutindo aqui. Por isso, se você quer colocar essa meta gestionológica, participe do programa EAD, que vai iniciar no dia 25 de fevereiro e vai até no dia 19 de maio. São 12 módulos semanais, sendo aulas online toda quinta-feira, das 19h30 às 21h30. Para inscrição, vocês podem contactar a recepção do CAEC pelo telefone 45-3525-2652 ou através do e-mail caec@caec.org. Vocês podem fazer a sua inscrição e começar já a receber as aulas para poder definir também o seu título. Envie as propostas de títulos antecipadamente para títulos@enciclosapiens.org, otimizando o aproveitamento do curso. Aguardamos as inscrições de vocês e a participação de todos. Obrigada. E para amanhã teremos o verbete Autolibertação Emocional,
da especialidade Holomemoriologia, da verbetógrafa Thais Lima. Obrigada e boa tarde a todos.